Fala aí, galera, beleza? Tô mais uma vez aqui com Last Última. E dessa vez, galera, eu vou começar o vídeo de uma maneira diferente, que é agradecendo a galerinha aí que deixou a opinião no último vídeo, beleza? Galera, é o seguinte, da última vez eu fiquei com a impressão e acabei passando no vídeo que era através da ressonância que a pessoa conseguia, né? Ficar apta a usar os itens de níveis diferentes, que aqui é por R, né? R1, R2, R3. E no caso, eu tava dizendo que pra você conseguir usar o R6 ou depois conseguir usar o R7, era através da ressonância que você ia conseguir. Mas, galera, eu tava absolutamente errado. A galerinha deixou a opinião aí no último vídeo. E realmente, galera, eu fiz o teste aqui e é em despertar, galera. Não tem nada a ver com ressonância. A ressonância vai te dar ajuda ali pra poder aumentar, né, o seu poder de ataque, né, que é o BR aqui. Mas no final, galera, vai ser aqui através de despertar é que você vai habilitar, né, a subir de nível, né, com seus equipamentos, beleza, galera? Você vai, basicamente, galera, vai ter 4 etapinhas aqui que você tem que concluir, né, pra poder habilitar o despertamento, né, do seu despertar, né? Então, quando você concluir todas as 4 etapas, você vai poder enfrentar aqui esse boss, né, e derrotando esse boss, você vai, né, ativar, né, vai conseguir dar o upgrade, né, nos seus equipamentos. E assim por diante você vai subindo sempre, né, de R6 para R7, depois de R7 para R8 e assim por diante, beleza? O que não deixa a ressonância também atrás um pouco em relação à importância, galera. É importante também você fazer o desbloqueio da ressonância, porque assim você vai ganhar mais BR, né, que é algo bastante interessante para qualquer coisa que você for fazer aqui, tanto para enfrentar os bosses como no PVP, beleza? Então, não deixa de ser também importante a ressonância, beleza? E para continuar falando dos itens, galera, só um lugar você pode ir para conseguir itens, né? Porque se você tá no nível de ressonância 4, então você vai precisar de itens de nível 4 para fazer a fusão e conseguir, enfim, né, itens do nível 5. Como é que você consegue isso? Você basicamente vai em chefe, que é logo o ícone mais destacado que tem ali no menu de cima, e vai selecionar o boss que você quer ir. Aqui embaixo vai ter essa barra, que vai ser a barra de níveis, né, de pisos, e no caso aqui tem 2, 3, 4, e aí você seleciona o piso, e cada piso vai ser um mapa com vários bosses, e cada boss desse mapa vai derrubar, né, itens que vai ser referente ao que deixa aqui já basicamente explícito aqui na imagem, beleza? Então, achar os itens, isso vai ser até bem simples. Basicamente, vai precisar de poder de ataque para eliminar o boss e recolher os itens como recompensa final, beleza? E galera, é o seguinte, no mais é isso. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aí. E é isso aí. Valeu, falou!